aulão solidário é um reforço a mais na preparação desses alunos que pretendem ingressar na carreira militar, na Polícia Civil ou na área da segurança pública. Com o aulão, além deles aprimorarem os conhecimentos das leis, eles também participaram do TAF, Teste de Aptidão Física. Para os participantes, o aulão solidário é muito bom, porque eles já sairão daqui capacitados para participar de concursos públicos. Mas o aulão foi uma iniciativa, né, do nosso amigo Léo Jane Jesus, o mesmo é policial penal, com a sua equipe, montou um aulão solidário aqui nessa hoje. E foi muito beneficente, não só para mim, mas para todos que participou. Teve aula do direito penal, direito administrativo. Ensino importante para nós, na sociedade tão violenta. E ele fez esse aulão solidário que ajudou muita gente hoje. O que você pode adquirir de conhecimento que poderá beneficiar você no futuro nesse aulão? Esse nos trouxe, né, alerta, tanto da lei, tanto dos benefícios e dos malefícios da lei. Isso tudo foi abordado hoje aqui pela manhã. O curso é bom porque a gente já vai aprendendo como é que a gente vai fazer se a gente chegar lá. Aí já, pra gente já ter uma noção do que vai acontecer. E eu, por isso que eu gostei muito bastante do curso de hoje. O que você pôde aproveitar de bom, entendeu? Já que na teoria é uma coisa, na prática é outra, totalmente diferente. Não, na teoria os estudos são bons demais. São, fala sobre prisão, sabe, fala sobre prisão, fala sobre as leis, é muito bom. Na prática aí, uma espécie de TAF que você participou? Aí o TAF aí é bom também para quem já tem um preparo físicozinho bacana. E vamos para frente, vamos para frente. O rojão é pesado ou dá de encarar? Pesado, pesado, pesado. Dá para encarar, dá para encarar. Dá para tirar de letra? Dá para tirar de letra. O que notamos são pessoas aqui que estão se preparando para um concurso público. Assim como todo jovem sonhador que quer lograr êxito no concurso. E aqui nós fizemos o aulão, houve um aulão teórico e agora houve o TAF, né, que é o Teste de Aptidão Física. À frente está o senhor Léo Jane de Jesus, uma pessoa muito importante nessa seara aqui, nesse meio, que se propôs a ajudar todos os alunos. É importante frisar que esse aulão, ele não tem nenhum viés financeiro, né? Foi um aulão totalmente gratuito, nós recebemos apenas apoios, né? Nós tivemos aí apoios de Expedito Júnior, nós tivemos apoio do deputado Roberto Costa que, não diferente, né? É uma pessoa que está aí sempre à frente de todas as ações que acontecem na cidade. Esse professor explica a importância e quais as vantagens que os alunos terão no futuro com os conhecimentos adquiridos aqui no Aulão Solidário. Bom, com certeza foi um evento que proporcionou a todos que participaram dele, primeiro, tirar da inércia, tirar você que está dentro de casa, no período que nós vivemos pós-pandemia, onde as pessoas perderam suas rotinas, tirar elas dessa rotina de ficar dentro de casa e vir às instituições buscar o conhecimento, né, almejar um cargo público, se condicionar fisicamente, cuidar da sua saúde também. Então foi um evento de grande porte aqui dentro da cidade de Bacabal, onde parabenizo todos que fizeram, todos que vieram fazer parte, todos que contribuíram, pois com certeza foi um abre-alas para muitos outros eventos que virão. Fale como é que foi o desempenho dos participantes. Bom, desde o início do dia até o prezado momento, todos que adentraram ao EMA, né, interagiram muito, de forma muito boa, pois a atenção na aula, a interatividade com os professores, a coordenação, a logística que foi envolvida dentro do evento, fez com que todos abraçassem realmente o aulão e de já foi um sucesso. Para quem pretende ingressar na carreira militar, um teste desse é excepcional. Com certeza, o TAF visa exatamente essa preparação. Os coordenadores buscaram nos TAF de Polícia Militar, TAF de Polícia Penal, TAF de Polícia Civil, um exoesqueleto ali, uma estrutura básica na qual tudo aquilo que é cobrado fosse aqui realizado, simulando de forma perfeita e condicionando já todos os participantes a já massificar isso,
já colocar não só na memória, no corpo, né, mas no seu currículo também, porque tudo conta nessa caminhada, nessa jornada de concurso público. Quantos alunos participaram direto e indiretamente desse aulão? Cerca de 60 alunos, né? A demanda foi muito alta, a gente se preparou em torno disso rapidamente, graças a Deus, todos aderiram, participaram e saíram daqui muito enriquecidos dia de hoje. Isso é um ganho para a cidade, né? Porque poucas são as cidades que têm o privilégio de ter um aulão desta natureza. Com certeza, isso aí realmente o aulão foi um sucesso. E diante disso a gente já planeja fazer outros, não só em Bacabal, mas em cidade vizinha, e a tendência é sair daqui e evoluir um pouco mais. Ao todo, cerca de 60 alunos participaram do Aulão Solidário aqui na Avenida João Alberto. Além dos conhecimentos sobre as leis, eles também participaram do TAF, Teste de Aptidão Física. Todos esses conhecimentos servirão para que eles possam participar de futuros concursos públicos que virão pela frente. O deputado estadual Roberto Costa, que esteve presente dando o seu apoio e incentivo ao Aulão Solidário, ressalta a importância desse treinamento para os alunos. Olha, primeiro, isso é uma oportunidade que é disponibilizada para os jovens de Bacabal, para as pessoas que têm interesse em participar de um concurso público voltado para a carreira militar, né? E aqui teve aulas específicas que são normalmente requisitadas nos concursos públicos para esse aulão. Foi disponibilizado professores que deram algumas matérias que são específicas para concursos da carreira militar, e foi finalizado também com um simulado do TAF, né? Que é o teste de aptidão física, que é necessário em todos os concursos da carreira militar. Então, isso é importante porque isso dá oportunidade para as pessoas se qualificarem, dá uma chance para que as pessoas possam se aprofundar mais ainda na sua preparação, pensando no concurso militar. A nossa defesa, inclusive na Assembleia, sempre é que o governo possa abrir um concurso para disponibilizar mais vagas para a área militar, para a área do sistema de segurança pública, né? Pela necessidade que nós temos de reforçar o sistema, mas também para dar oportunidade para essas pessoas que têm um sonho de ingressar na carreira militar também, que possam se qualificar, participar do concurso e que, com a ajuda de Deus, claro, e o seu esforço, conseguir ingressar no sistema de segurança pública, né? Como funcionário, como trabalhador da segurança pública. Mas esses aulões são fundamentais exatamente porque você disponibiliza de forma gratuita essa oportunidade de qualificar para todas essas pessoas que estão sonhando, né, em busca de uma vaga de emprego no sistema militar do estado do Maranhão, mas também isso também serve para outros concursos de outros estados que eles possam também participar. Deputado, nesse caso aqui já sairão praticamente alunos preparados para participar desses testes. É exatamente isso, acho que ele já vem na sua preparação, né, aguardando uma oportunidade de concurso, mas esse aí é um reforço a mais que eles têm para a sua qualificação, para a sua preparação para o concurso público. Cerca de quantas pessoas estão sendo beneficiadas com esse aulão? Mais de 100 pessoas que já participaram das aulas, né, teóricas, e aqui hoje está sendo finalizada essa parte física, né, como eu disse, através do teste de aptidão física, que também é necessário também para ingressar na carreira militar. Os estudantes aqui de Bacabal só têm a ganhar com esse tipo de ação, que é sempre bem-vinda para a cidade. É uma oportunidade a mais de você se qualificar, de você ter conhecimento. Então, todas essas oportunidades que são oferecidas, principalmente de forma gratuita, nós temos que apoiar, porque isso se torna importante na vida de centenas e milhares de pessoas aqui na nossa cidade.